Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Maristela da página Artes da Maristela. Vamos mais uma aulinha aqui no canal. Na aulinha de hoje você vai aprender a utilizar o gabarito Love Bombom mais Pirulito, tá? Então aqui a foto ó, das peças prontas e aqui as partes do gabarito. Então o gabarito ele vem assim, tá? Uma placa com a parte da base, tá? Então vem dois modelinhos, aqui a base 1 e a base 2. Tá? E esse aqui é o porta, né? O corpo do porta bombom e aqui o porta pirulito, tá? Então é bem facinho de fazer. Vamos lá. Então a primeira coisa aqui que eu vou fazer é tá riscando essa parte aqui que é do bombom, tá? Então para isso eu vou utilizar aqui um EVA de 2 milímetros glitter, tá? Ele é um amarelo clarinho, candy color. Lembrando que você pode estar fazendo no EVA liso, no EVA estampado, no EVA estampado com tecido, tá? Então, de várias. É, também pode fazer também no papel, né? Também dá super certo, tá? Além do EVA. Então, aqui eu vou usar o glitter, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu tenho que riscar na parte de trás. Então, eu vou separar aqui. Então, o que que nós vamos fazer, ó? Eu vou segurar bem aqui o gabarito e com o auxílio aqui do agulhão eu vou riscar, tá? Então, para mim não esquecer, eu já gosto de riscar aqui a parte de dentro. Então, tem o coração maior e o coração menor. E aí, eu risco aqui por fora. Então, você segurando bem, ó, já risquei tudo, tá? Essa partezinha que tem o risco aqui, ó, é aonde a gente vai riscar para vincar aqui a nossa peça, tá? Então, ó, tirei, ficou assim, riscadinho, e agora nós vamos recortar, tá? Olha só, recortei, tá? Então, aqui agora a gente vai fazer aqui o recorte do coraçãozinho aqui com um estilete de precisão, tá? Então, o que que eu vou fazer, ó? Eu vou posicionar aqui o estilete e vou passar em cima do risco. De preferência, sem tirar o estilete do lugar, ó. Vem até aqui embaixo, aqui eu tiro, viro do outro lado e vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Olha só, tá? Agora eu venho aqui no pequenininho também, a mesma coisa. De um lado, venho aqui e termino aqui o coraçãozinho do outro lado. Tá? Pode estar recortando também com a tesoura, né? Mas, ó, com estilete, ele fica o corte mais preciso, né? Ó, então, vai ficar desse jeito aqui, certo? Então, agora, eu vou mostrar aqui nessa parte, né, o que precisa, que a gente vai fazer essa aqui, a base 1 e a base 2, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer a mesma coisa, tá? Eu vou pegar aqui, ó, eu peguei um EVA liso para fazer essa parte maior aqui, tá? Encaixa aqui direitinho. E um EVA estampado com tecido para fazer essa partezinha aqui menor. Deixa eu achar aqui onde ele encaixa, tá? Então, essa parte menor vai ser colada em cima da parte maior, tá? Então, eu fiz assim, mais ou menos combinando aqui
com, por isso que eu peguei o EVA aqui amarelo com glitter. Então, agora nós vamos sombrear essas partes aqui. Então, eu vou utilizar aqui o giz em gel, esse tom aqui que é o ouro, né? Que é um amarelo mais forte. Então, tô usando aqui as cores metálicas do giz retrátil da Tris, tá? Todos os materiais aqui utilizados, a cola também instantânea, você vai encontrar depois, né? Tudo na descrição aqui do vídeo, tá? Aí eu preciso de um pincel, então eu vou estar sombreando aqui essa parte. Então, ó, carrego aqui o pincel e vou sombrear. Então, vou fazer nessa parte todinha aqui da base e também naquelas partes ali que vai embaixo, tá? O sombreamento também é opcional, mas aconselho você estar sempre sombreando suas peças, porque dá vida, né? A peça fica bem mais bonito. Então, ó. Esse giz, você carrega ele, ó, você consegue aproveitar bem, ó, né? Aqui o que já tem no pincel. Ó, e também vou fazer a mesma coisa aqui com os coraçõezinhos de dentro, tá? Então, vai ficar assim, aqui também o menorzinho. Tá? E aí, agora eu venho aqui também a mesma coisa. Vou fazer aqui na parte maior, na parte menor. Prontinho. Então, aqui, ó, as duas peças, né, sombreadinhas. Então, agora nós vamos montar. Então, eu vou achar aqui o lado certinho que encaixa. Eu vou rodando assim até encontrar, ó, o lado certo, né, que fica certinho aqui um sobre o outro. Então, eu seguro. Vou usar aqui a cola da Alma Super em gel, tá? Eu vou passar a cola aqui nessa parte menor. E agora, do outro lado. Tá? Então, ó, tá coladinho aqui a parte de baixo. E agora aqui, ó, é bem simples, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar uma régua. E vou pegar aqui, ó. Você pode estar usando tanto o agulhão também, ou um palitinho de churrasco, mas eu vou passar, né? Eu vou vincar de um ponto ao outro aqui, ó. Então, eu vou colocar a régua aqui. Aqui eu tô usando a carretilha, ó. Então, essa parte. Então, vai ficar assim, ó, tá? Agora a gente dá uma reforçada aqui. E agora é só colar, tá? Então, ó, eu vou passar cola nessa parte aqui do coração, do vazado. E vou colar aqui. Segura aqui certinho, ó.
Espero colar. Olha só que prático que para lembrancinhas, para várias festividades aí. Você tá fazendo uma lembrancinha dessa, super rápida, né? E vai agradar com certeza, né? Então, aqui, ó, eu vou colocar, vou colar ela desse jeito. Deixa eu aperto assim para ficar melhor. E aí, eu vou passar cola aqui nessa parte. E vou colar aqui. Então, eu dou uma seguradinha. Vejo aqui direitinho se tá mais ou menos no meio, né? Mais no meio possível. E aqui eu vou esperar agora, ó, pôr o dedo assim. Esperar colar. Olha só. Agora aqui é a decoração, né, gente? Ó, para terminar aqui, o que que a gente pode colocar aqui? Eu vou colocar aqui para combinar um pouquinho aqui, né, com a parte estampada que eu coloquei aqui embaixo. Eu vou estar colocando aqui um lacinho de cetim, tá? Então aqui, ó, vou usar um pinguinho de cola. E vou colar bem aqui embaixo. Olha só que gracinha que fica. E aí, também vou fazer aqui mais um charminho, né? Tem esses botõezinhos aqui de EVA. Então, vou passar cola aqui. E vou colar aqui do ladinho. Tá? Então, só com o lacinho, ele já fica lindo demais, né? Ó, só um detalhinho e já tá pronto aqui o nosso porta-bombom, né? Esse aqui é o Love Bombom, que ele é em formatinho assim de coração. Então, aqui agora é só a gente colocar um bombonzinho. Olha só. E tá pronto aí, olha só. Tá? Então, ele fica em pezinho. E já tá pronta aqui a nossa pecinha, tá? Então, agora, para finalizar, nós vamos fazer o pirulito, né? Então, o pirulito é este gabarito aqui. Então, ele é o mesmo processo, tá? Eu já trouxe ele aqui já recortado, sombreado, porque é a mesma coisa. Você vai riscar ele no verso, tá? Ó, então, risquei. Já vazei aqui o coração. E aqui, ó, tem um detalhe, né? Importante, tem os riscos aqui que a gente também vai fazer o vincar, né, com a carretilha, e essa bolinha aqui, ó, esse furinho a gente também precisa tá marcando, tá, ó, que vai ser o lugar onde vai entrar o pirulito, o cabinho do pirulito. Então, como que a gente fez, né? Riscou, sombreou, eu vazei também aqui do mesmo jeito, e agora, ó, vinquei aqui, igual a gente fez o porta-bombom. E agora, aqui, a gente usa um furadorzinho, tá? Se você não tiver esse furadorzinho de papel, pode ser com algum objeto que tenha uma pontinha, né? Que seja um pouquinho mais grossa, que depois você consiga enfiar o cabinho do pirulito, tá? Então, ó, vou utilizar esse aqui, que é uma peça que é bem fácil de encontrar, né? Quem não tem, é fácil de encontrar em qualquer papelaria, né? Então, eu recorto aqui. Colar aqui, tá? Então, eu vou passar cola, ó, nessa pontinha aqui. Eu não vou colar tudo. Então, aqui, até aqui, ó. E aí, eu vou colar aqui desse jeito, segurar aqui na pontinha também, olha só, e já está finalizado, tá? Então, eu vou usar aqui a mesma decoraçãozinha, né? Vou colocar um lacinho. Então, aqui, ó, antes, vou mostrar aqui, eu tenho aqui uns pirulitinhos, desse tipo de
de porta-pirulito aqui, o ideal são esses pirulitos achatadinhos, né? Então, para facilitar também, eu vou prender, tá? Então, eu venho aqui, ó, coloco essas partes aqui para trás, só para não ficar esteticamente, né? Não ficar aparecendo aqui as pontinhas para fora do coração. Então, eu prendo assim, ó, venho aqui do lado, enfio aqui no buraquinho. E, ó, e venho ajeitando aqui o pirulito aqui dentro, tá? Então, aqui, ó, é um coraçãozinho, ele se encaixa, né? Esse pirulito de coração, ele se encaixa direitinho, tá? E também dá esse aqui também, que ele é o mesmo formatinho, ó. Tá? Pequenininho também, dá certo também, tá? Então, vou fazer aqui com o um coraçãozinho. E agora, a decoraçãozinha, o lacinho, que eu também vou colocar aqui igual. Aí, eu vou colocar aqui. Olha só. E também vou usar aqui também um botãozinho, né, em formato de coração. E vou colocar aqui do outro lado. Olha só, que lembrancinha mais fofa. É, então, já está pronto aqui o nosso pirulito e o nosso Love Bombom. Olha só que graça, dois modelinhos de lembrancinha para volta às aulas, para o Dia dos Namorados, para o Dia das Mães, para aniversário, para encontros, né, de igrejas, né, outras festas aí. Então, é uma lembrancinha muito versátil. Então, ficou desse jeito aqui. Aí, aqui, quero mostrar para vocês também o outro modelinho de base, né? Porque o gabarito, ele te dá dois modelos, né? Então, esse aqui é o um que a gente usou e esse aqui é o dois. Tá, ó, então ele fica desse jeito, eu fiz do mesmo jeito, recortei o menor com EVA estampado de tecido e a parte de baixo um EVA amarelinho liso. Então, vou fazer a mesma coisa, deixei aqui para mostrar para vocês que eles são diferentes, né? Ó, então eu acho aqui certinho o lugar que eu quero. Tá, então vocês têm essas duas opções aqui de base para estar variando aí as lembrancinhas de vocês, né? Então, eu já trouxe aqui pronto também a parte do de cima, porque é a mesma coisa, tá? Ó, então aqui eu fiz no azul para ficar aqui meninos e meninas, né? E aí, só tá colando aqui também na parte da frente, ó. Esse aqui eu vou fazer desse jeito aqui. Seguro. Espero aqui colar bem. Também coloquei um botãozinho de EVA aqui em formato de coração. Olha aí. Como já fica, né? Então, você pode fazer várias cores, pode estar usando aqui na parte de cima o EVA estampado, né? O EVA com tecido. E aí, olha só, que gracinha que fica. E também eu fiz aqui o pirulito, tá? A diferença aqui, gente, ó, eu quero mostrar para vocês que no gabarito ele tem, né, o coração vazadinho, tanto pequeno quanto grande. E aqui eu fiz vazando só o coração de baixo, só o maior, e a parte de cima deixei fechada. Então, já dá uma diferença, né? Boa, que vocês podem também, como eu falei, estar variando aí no porta-bombom de vocês. E aqui a mesma coisa, só mudei aqui também a cor para o azul, tá? Então, espero que vocês tenham gostado, porque é super prático. O gabarito utilizado foi o gabarito Love Bombom, que vem com essa parte aqui maior, e essas duas aqui do bombom e do pirulito. Espero que vocês tenham gostado dessa aulinha.
Vai estar aqui na descrição do vídeo o site para compra, o link do gabarito e também as minhas redes sociais. Um beijo e até a próxima!